I want you, love you some more.
Boa noite a todos. Hoje ninguém dorme. Hoje ninguém dorme. After Hours. Party People. Até às 7 da manhã. Temos aqui DJs pela noite dentro. Aqui não há doenças que nos peguem. Somos homens motivados e cheios de adrenalina e com muita ambição para estar neste mundo, crescer e fazer crescer quem está perto de nós. Portanto, desde em casa é mesmo assim, é fazer algo diferente e proporcionar às pessoas energias positivas. E vai-te embora, Covid, vai-te embora. Um abraço a todos. Estamos com 7 em analógico, vinil, 100% vinil. Entre DJ Guns e Mr. Mike. We'll be right back.
boa noite a todos. Já sabem, já seguir Triplex. Triplex aqui nos DJs em casa, com 3 DJs a tocar em simultâneo em vinil. Old School in the Mix, sábado à noite, madrugada de sábado para domingo. Old School no seu melhor. E agora quero chamar o DJ Mike para o próximo mix. DJ Mike, please. We'll be right back.
pessoal, não saiam desse lado. E vamos agora terminar este back-to-back. Ou seja, back-to-back 2 entre o DJ Mike e o DJ Guns, DJ da casa. Foi algo inédito aqui no programa, toquei em vinil. Confrontei aqui uma velha raposa da noite. Portanto, atirei-me para o chão e lá consegui ficar bem na fotografia. E agora vamos chamar aqui uma outra velha raposa, que é o José Santos. Vai fazer um intervalozinho, não sei daí. Combinem os vossos amigos, aqueles que gostam de música eletrónica, que estão a dormir e amanhã vão ter que estar em casa. Portanto, mais vale acordar e dormir um soninho da parte tarde. E neste momento vamos acabar a noite, neste back-to-back a dois, neste preciso momento, ok? Dois minutos, temos aqui o Triplex in the house, Triplex, entre três DJs em vinil, ok? O importante aqui é que é diferente, o vinil. Portanto, muitas pessoas por vezes tocavam e diziam: Paulo Rodrigues, toca em vinil. Mas o que é facto é que quem sabe não esquece, e está aqui a prova que o DJ Gano sabe tocar em vinil. Se há dúvidas, acabaram as dúvidas hoje. Só que a tecnologia é andar para a frente, e a tecnologia é aquilo que nós temos que nos render. O futuro é sempre o futuro. Portanto, até já. Um beijinho a todos. Às meninas, um abraço daqueles bem apertadinhos. Aos homens, onde chega para lá dos grandes. Estou a brincar com vocês. Beijinhos e até já. Não saem daí. Dois minutos e estamos novamente em direto.